Olá, meus amores! Tudo bem? Eu sou a Gabi Cante, começando mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje, gente, parece que eu estou de mudança, mas não. Hoje, gente, parece que eu estou de mudança, mas na verdade só estou voltando pra minha casa, voltando à rotina, né? E eu tô com tanta coisa aqui na casa do Renan pra levar de volta pra casa, olha só. Só pra vocês terem noção do desespero, eu tenho tudo isso daqui, essa mala, essas coisas aqui, aquela mochila aqui, essa bolsa, tudo pra levar de volta pra minha casa. E isso tudo tem que caber dentro de um Uber. Então, assim... Olá, galerinha! Como que eu vou levar essas coisas pra casa, gente? Não sei, vou ter que convencer. A gente tá tentando fazer os encaixes aí, pra tentar diminuir. A gente já tentou fazer o teto, gente. Brinca de teto quando você é criança, porque no futuro vai te ajudar, ó. Então a gente tá tentando aqui encaixar, minimizar a quantidade de sacola. Levar, né? Então eu falei pro Renan, vamos chegar com jeitinho. Falar, oi motorista, tudo bom? Só tenho aqui 30 malas pra levar no seu porta-mala, tudo bem? Então, assim, vocês vão acompanhar essa saga, tem que voltar pra casa, voltar à rotina, né? Estende Beauty Fair, comprinhas pra casa, então juntou todo esse motor de coisa pra levar. Mas vocês vão acompanhar tudo isso com a gente. Eu confesso que eu estou apavorada com esse monte de bolsa, sacola, ó. Tem mais aquela mala ali em cima de coisa pra levar no carro. Lar doce lar, gente, já estou de volta à minha casinha e olha só como que Deus é bom. No final, o meu sogro tinha um contato de um moço do Uber e aí a gente conseguiu fazer a corrida assim à parte com ele, sabe? E aí consegui usar o carro dele, tinha um porta-mala bem grande, então coube tudo dentro. E já estou aqui, ó, com a minha mudança pra começar a arrumar, colocar tudo no lugar. E aí, estou de volta, volta em casa. De volta à rotina com o mozão. De volta à rotina com o mozão aqui em casa agora, né? É. E é isso, gente. Vou arrumar tudo aqui agora. Começou a função de pegar as coisas pra subir. E a pessoa já tá aqui, ó. Morrendo. Já tô cansada, hein? Já tá fazendo academia. Já chega aqui em casa malhando. Só subir nas caixas. Só subir nas caixas. Tem essa mala aqui ainda, vou pra subir. Meu Deus. Academia tá em dia. Bora, amor, academia. More numa casa com escada, gente. Você economiza com academia. Tem máquinas. Já pega essa dica. Aí. Sem dúvida, a funcionária do mês é essa daqui, ó. Pensa numa bichinha que carregou peso, ida e volta pra lá e pra cá. Foi essa mala. Na Beauty Fair. Beauty Fair, indo pra casa dele, voltando, olha. Então... Tá na hora de esvaziar e deixar ela respirada, aquela descansada, né? Já vou separar aqui o que for roupa pra lavar, o que roupa pra guardar. E é hora de desfazer a mala. Assim, não é o que eu gosto muito de fazer, desfazer mala, só que eu sei que se eu não desfizer a mala hoje, eu vou ficar adiando, vou jogar pros outros quartos, nunca mais eu vou desfazer. Então, já vou começar a fazer isso agora. Já tirei as roupas pra guardar. Roupas para lavar. E aqui, gente, meu namorado não passa perrengue não, tá, meu bem? Porque eu tenho meu closet. Só que o bonitinho, eu também tenho o closet dele, ó. Ah, tem as gavetinhas já. Já falei pra ele arrumando as roupinhas dele, deixando de jeito que ele quer. Você viu que chique? Até uma gavetinha você falou pra mim, não, galera. Tem mais de uma gaveta, tá? Pode abrir que tá tudo vazio aqui. Esse lado aqui também pra cabide. Que privilégio, hein, tá, mano? Chique. Aqui a gente não tem treta. Cada um tem seu closet. Olha o estado do que era pra ser tipo um mini escritório, gente. Coloquei os recebidos, as comprinhas, inclusive tem vídeo de comprinha que eu fiz aqui pra casa nova. Os recebidos da Beauty Fair, minha mala que eu acabei de desfazer. Aí agora eu também já vou tentar dar um cato e deixar tudo organizadinho aqui. Assim, né, a gente volta à rotina, então tem que primeiro colocar a rotina em ordem pra depois conseguir viver. Então já quero deixar tudo pronto. Já estou dando aquele cato no escritório pra eu tentar arrumar... E eu tô tentando fazer assim, eu tô separando os produtos que eu mais vou usar e esses que não é tanto do tipo do meu cabelo, como por exemplo esses cacheados, assim, né? O carro passando. E essa caixa tá cheia de coisa de decoração, geralmente onde eu guardava os recebidos, então eu vou tentar colocar as coisas aqui em cima e dar um improvisation pra ficar organizado. Terminei de arrumar um mini estúdio, um mini escritório aí, né? E eu vou falar pra vocês que tá aparecendo agora uma mini loja, porque ficou muito engraçado o jeito que eu organizei, ó. Essa mesinha aqui do quarto, né? Eu organizei as coisas miúdas, então tipo aqui tem máscara de cílios, paleta de sombra, lenço demaquilante, pó. Essa caixinha aqui, ó, que é a tampa de uma caixinha minha, eu coloquei produtinhos pro rosto. Então vitaminas, vitamina C, máscara, sabonete líquido, sérum, primer, essas coisinhas de rosto.
unha postiça, cílios postiços, pincéis. E aqui nessa outra caixinha organizadora, eu fiz o improvisation. Eu coloquei aqui uns esmaltes, né, que eu ganhei também no evento. E aqui a parte de trás, os batons. Aí aqui eu coloquei umas caixinhas, né, que é dos recebidos. A caixinha da Salon aqui que chegou, então deixei aqui por enquanto. E aqui, gente, eu fiz uma outra sessão, né, a gente pode chamar assim, com as coisinhas de cabelo. Então, coloquei os kitzinhos, né, de shampoo, condicionador, aqui serum, shampoo a seco. E essa necessaire de amostrinhas e essa outra caixa com alguns produtos da Class. E aí tá assim, gente, a organização. Então, assim, eu acho que ficou bom, porque eu consigo visualizar tudo que eu recebi, consigo pensar em conteúdo e até no dia a dia eu começo a testar com mais facilidade do que se eu deixasse dentro de sacola. Mas consegui organizar, já desfiz a mala, guardei tudo, e agora tem as coisas da cozinha, né, porque eu comprei umas coisinhas pra casa nova, então já vou descer lá e também dar aquela organizada. Chegou o meu momento, gente, quem viu o vídeo de comprinhas lá pelo Brás, ó, viu tudo isso daqui. Agora é hora de começar a arrumar essas coisinhas da minha casa, abrir, organizar, ai, meu momento. Chegou o momento da Gabi aí, ó, passando todo o detergente. Tem com o meu rodinho. Com o rodinho dela. Ai, que lindinho, cor de rosa. Bonitinho esse rodinho. E combina com o rodinho, que tem rosa. Bom dia, gente. Já estou aqui de manhã na minha casinha com o Rê. Bom dia, galera. E ai, gente, que coisa gostosa também acordar em casa, né? Já tô aqui no meu cafezinho. Aquela paz. Ontem também eu já fui até buscar minha planta na casa da minha tia, porque agora eu sou mãe de planta, né? Então, quando eu fui pra Ferraz, eu deixei minha plantinha pra minha tia cuidar. Então, ai, gente, como é bom, bora comer. Que delícia que também é voltar pra casa, né? Eu tava até conversando com o Renan, falando, nossa, que saudade que eu tava de tipo, passar a noite assim na minha cama, sabe? E eu vou falar pra vocês, acho que foi a primeira vez, depois de muito tempo, que eu voltei pra casa com o coração em paz, de tipo... Quando eu chegar lá, vai ser um lar, vou estar em paz, vai ter harmonia. Então, eu voltei feliz, assim. Eu voltei, como eu realmente falei, eu voltei em paz pra casa. Estava com saudade da minha poltroninha, desse cantinho pra conversar com vocês. E eu quero até compartilhar uma coisinha que chegou. Eu passei o tempo lá no Rê, então minha tia pegou as minhas encomendas, né? Só que chegou uma que tocou assim muito em mim. Quando eu era assim, adolescente, né, na época da escola, eu sempre tive espinhas nessa região aqui do queixo. E agora tá voltando, né? E eu sempre via aqueles comerciais da Asepsia, só que eu nunca comprei, porque às vezes eu achava um pouquinho caro, assim, não era muito acessível pra mim. E eu achava incrível, tipo, o meu sonho era poder provar aquele sabonete Asepsia, esses produtos da Asepsia. E, gente, olha como o mundo é louco. Chegou ontem aqui na minha casa, ontem não, né? Peguei lá com a minha tia. Recebidos da Asepsia, gente. Nossa, eu tô assim realizando um sonho. Eles mandaram a linha do carvão ativado, detox. Aí veio o sabonete anti-acne em barra. Veio também a máscara detox purificante. E esse daqui que é uma limpeza esfoliante, né? Um esfoliante de carvão detox. Gente, pela primeira vez na minha vida eu vou poder provar um produto da Asepsia. Então é muito louco, porque realmente era um sonho, sabe? Quando era mais novinha, poder provar. E tá caindo numa fase muito boa, porque as minhas espinhas estão voltando com uma força assim, e é sempre nessa região. Então eu já quero testar pra poder ver finalmente como que é usar um produto da Asepsia. Agora cedinho eu já peguei minha agenda pra poder organizar minha semana. E agora sim, que a casa já está toda organizada, já arrumei todo o escritório, né, com os produtos, tudo certinho, eu vou começar a retomar minha rotina de gravação e de produzir os conteúdos e compartilhar tudo com vocês. Então, gente, se você gostou de acompanhar esse De Volta à Minha Rotina, já deixa o seu like, se inscreva no canal para você não perder os próximos vlogs por aqui. E é isso, meus amores, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!